falei, perseverei, eu sempre confiei. Aquela bad passou. Sou gavião de fogo, filho do pai de santo. Eu visto o manto pra cobiçar não pegar. Ela anda no jogo, todo ouro é pouco. Segredo é sufoco pra te decifrar. Da roda, posso se aproximar, mano. Vai começar a batalha de rima. A todos os MCs, a todos os visitantes aí, mano. Quem veio pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Galera, quem tava no aniversário semana passada, levanta a mão aí, mano. Ó, bastante gente, velho. Que da hora, hein, mano. Que festa, velho. Fenômeno. O bagulho foi surreal. Parece que foi um sonho, cara. A gente ficou numa trabalhística sinistra aí, velho. Ansiedade a mil e passa tão rápido, cara. Mas, meu, nosso muito obrigado a todos vocês que foram, tá? A todos vocês que não puderam comparecer, que vão ter próximas vezes aí que a gente vai se encontrar. E, meu, a gente precisa conversar muito sério aqui uma situação, tá ligado, mano? Que diversas pessoas estão sujeitas a passar, estão sujeitas a sofrer com isso, tá ligado? Já passou aí setembro, né? Que é o famoso setembro amarelo relacionado a suicídio. Família, um MC carioca chamado Ferreira, ele já veio duas vezes aqui na BDA e veio a falecer essa noite, tá? Ele acabou se enforcando no seu quarto e, pra quem sabe, é um caso, tipo, que acontece todos os dias, a todos os instantes, e a gente tem que se proteger dos nossos espíritos, tá ligado? Daquelas coisas que estão à nossa volta, cara, daquela energia, tá ligado? Nós temos inimigos carnais. Inimigos carnais são aquelas pessoas que não gostam da gente, que tenta nos diminuir a todo momento, que tenta a todo instante afetar nossa autoestima. Tem os inimigos espirituais, que é o que a gente não enxerga, que ele tem o poder de dominar o nosso corpo, a nossa mente, e cada vez mais abaixar a nossa aura, até nós perder a energia da nossa aura e afetar a nossa carne, tá ligado? A parada funciona desse jeito, e quanto mais você ouve aquela voz na sua mente falando que você é isso, que você é aquilo, quanto mais você dá ouvido pra isso, cada vez mais sua energia vibracional vai abaixando, até afetar a carne. E, mano, é uma parada sinistra, velho, porque a pessoa, ela já perde o controle dos seus pensamentos, tá ligado? Quem já passou por estado depressivo sabe o que é isso. Agora, depressão é um estado depressivo contínuo, todos os dias, você lutando com aquele bagulho, tá ligado? Onde você não consegue sair, velho, é uma parada sinistra, onde você entra no fundo do poço, velho, e você não enxerga a luz, tá ligado? Então, família, do fundo do nosso coração, velho, eu peço aí pro nosso irmão Ferreira que partiu, velho, que ele possa encontrar o caminho da luz, tá ligado, mano? Que Deus abençoe, mano, dê misericórdia, porque Deus perdoa, Deus sempre dá uma segunda chance. Deus é maravilhoso, tá ligado? Deus age na vida de todo mundo. E só nós sabemos o quanto isso é perigoso, velho. Nós somos nossos maiores inimigos. Então, galera, não deixe ninguém dizer aquilo que você não é. Não deixe ninguém falar que você é algo que você nunca foi. Tá joia? Jamais permita que as pessoas te rebaixem. Jamais. Porque você é forte. Nós somos luz, galera. Então, família, a pessoa que ela se suicida, mano, ela não é covarde, ela não é corajosa. Ela simplesmente só queria acabar com a dor dela, tá ligado, mano? Ela só queria que enfrentar aquela dor de uma maneira que ela achou melhor pra ela, tá ligado? Então, mano, é sinistro essa parada, velho. E tipo assim, cadê meu celular? Rapidão, não bate palma não, irmão. Preciso aqui, velho, fazer uma oração aqui, tá ligado? Que é uma oração que eu gosto muito. Já estamos com horário, mano. Mas é o seguinte, velho. Todo mundo fecha os olhos, por favor, galera. Essa oração é uma oração muito forte. É uma das orações mais poderosas que existem. Tá, muitos músicos colocam ela em suas letras e significa muito pra todos nós aqui, pra gente se proteger, tá ligado, mano? Pra gente sair daqui com algo a mais, porque as batalhas de rimas, elas restauram as pessoas. Todo mundo aqui tem problema, tá ligado? Todo mundo aqui tem várias fitas em casa, várias fitas no trabalho, várias fitas com pessoas. Então, gente, todo mundo fechando os olhos, por favor, mano, vamos entrar num momento aqui de paz e serenidade pelo Ferreira, velho. Chagas abertas, sagrado coração, todo amor e bondade. O sangue do meu Senhor Jesus Cristo no meu corpo se derrame, hoje e sempre. Eu andarei vestido e armado com as armas de São Jorge, para que meus inimigos, tendo pés, não me alcancem, tendo mãos, não me peguem, tendo olhos, não me enxerguem, e nem pensamento eles possam ter para me fazerem o mal. Armas de fogo o meu corpo não alcançarão,
Facas e lanças quebrarão sem meu corpo chegar. Cordas e correntes se arrebentarão sem o meu corpo amarrarem. Jesus Cristo, me proteja e me defenda com o poder da sua santa e divina graça. A Virgem Maria de Nazaré que cubra com seu santo e sagrado divino manto, me protegendo em todas as minhas dores e aflições. E Deus, com a sua divina misericórdia e grande poder, seja meu defensor contra as maldades e perseguições dos meus inimigos. E o glorioso São Jorge, em nome de Deus, em nome de Maria de Nazaré, em nome da falange do divino Espírito Santo, estenda-me o seu escudo e as suas armas poderosas, defendendo-me com a sua força e com a sua grandeza dos meus inimigos carnais e espirituais. E de todas as suas más influências, e que debaixo das patas do seu fiel jinete, meus inimigos fiquem humildes e submissos a vós, sem se atreverem a ter um olhar sequer que me possa prejudicar. Assim seja, com o poder de Deus, de Jesus Cristo e da falange do Divino Espírito Santo. Amém. Amém. Irmão Ferreira, você vai encontrar o caminho da luz, meu parça. É isso, cara. Torcemos por você, velho. E pela dor da sua família, mano. Que Deus abençoe sua família e dê muita força pra todos os seus amigos, mano. Pra todo o pessoal aí, mano, que acompanha você nessa passagem, velho. Que fique todo mundo tranquilo, mano, que você vai encontrar o caminho da luz, meu mano. Tamo junto, Ferreira. Uma salva de palmas e muito barulho pro Ferreira! Mais barulho pro Ferreira, família! Obrigado, galera. Isso é muito importante, tá ligado, mano? Isso é louco, mano. Todo mundo aí já passou por situações difíceis, mano. E vamos se fortalecer cada vez mais, tá ligado, velho? Vamos pra cima, velho. Batalha hoje especial pra caralho, mano. Batalha de dupla. Temos aqui hoje vários MCs que vão concorrer a R$500 pro campeão, tá ligado? Através da Tsunami Energy Drink, nossa patrocinadora. Uma salva de palmas pra Tsunami aí, família. É. E é o seguinte... Os semifinalistas vão levar R$200 também, o terceiro e quarto lugar, mano. Tá ligado, mano? R$200 dá 13 bookings, mano. Que é o pessoal lá de Minas Gerais, mano. Uma agência aí que agencia vários artistas do ramo da música eletrônica. Vem fazendo revolução aí. E os caras também estão envolvidas com o rap, mano. Então é a união da música eletrônica com o rap, mano. Muito obrigado, meu parceiro 13 aí, tá ligado? A família 13 em alta aí, mano. Uma salva de palmas pra 13 bookings aí, família. De coração mesmo, velho. Porra. E, mano... A On Point, essa inteirinha, mano, toda semana chega com aquela barca pesada pro campeão da BDA. E hoje vão ser duas barcas pros campeões aí, tá ligado, mano? Muito obrigado, On Point, mano, representando o Parque Viana, caralho! É nóis, Barueri! Uma salva de palmas aí pra On Point! E família, a partir de hoje, toda segunda-feira, a gente vai estar com a lojinha da BDA disponível, mano. Tem o quê? Esses cordões aqui da BDA estão à venda. Tem dois tipos de adesivo da BDA pra celular, caderno, geladeira, onde você quiser colar, mano, pra representar a nossa família, tá ligado? Tem boné e tem camisetas, mano. Quem viu lá na festa de aniversário as camisetas oficiais, mano? É só chegar aqui atrás, mano, meu mano Giovanni, meu mano JP, e tá tendo lá o golfeira, o golfe cinza lá, mano, pra você que quiser comprar, tá joia? Então, família, nosso muito obrigado a todos vocês que estão participando aí, velho. E, mano, tem outra situação bem delicada. A vozinha, mano, que é a nossa... nosso anjo da guarda aqui da BDA, ela tá desde o começo aqui com a gente, tá ligado? Ela faz a venda de bebidas aqui, mano. E ela ajuda uma família, tá ligado? Que tá precisando muito de ajuda, galera. São 3 crianças que estão precisando de alimentos, tá? Essa família aí, mano, é a vozinha que ajuda, ela veio pedir ajuda pra nós agora e a gente não pode deixar de pedir ajuda pra vocês. A nossa campanha de alimentos já se encerrou faz um bom tempo, a gente tá pra abrir novamente aí. Então, galera, todo mundo, mano, que puder trazer alimento semana que vem, velho, por favor, mano, traga 1 quilo de casa aí, sabe, mano, porque vai ajudar pra caralho essas crianças, mano. Então, vozinha, nosso muito obrigado, a vozinha lá do Parque Imperial já fez uma ação solidária com a gente lá, eles fizeram pra quebrada inteira lá o Dia das Crianças, mano, foi maravilhoso no ano passado. Então, nosso muito obrigado, vozinha. Tamo junto. E é isso, galera. Não vamos deixar, tá joia? De trazer. Então, mano, sem mais delongas. Mano, essa premiação aqui, velho, também é foda. Pra quem não sabe, galera, vai rolar Young Thug no Brasil pela primeira vez aí. Tá ligado? Junto com diversos monstros do mainstream aí do rap brasileiro, velho. De verdade, os campeões de hoje vão ganhar ingressos. E a gente vai soltar uma foto oficial no nosso Instagram em breve aí, concorrendo a 2 pares de ingresso. Caralho. Então a pessoa vai ganhar 1 par de ingressos aí, tá ligado, mano? Só vou falar as atrações aqui pra vocês, é, que vocês vão ficar de cara, mano. Young Thug, né, que é a atração principal, mano.
DK, nossa. Black Alien, ai. Recai de Mob, ai. Felipe Rett, ai, Papatinho, Orochi, ai. Negrali, ai. Jovem Dex, Sidoca, MC Caveirinha, ai. Lennon, Clara Lima, ai. FBC, A Carrasta, D9, Levin Mob, Yonk Vino, Bivolt, Onika, Chaudry, Sotan, Tasha e Tracy, Entre Linhas, e os DJs Sinara, Luqueta, Atlanta, Thaís, Sofia, Ice Cream Girls Club e Luísa Viscardi, mano. Galera, vai ser dia 30 de novembro, final desse mês. Quem quiser colar no Senna, adquira seu ingresso lá no site oficial, tá ligado, mano? Uma salva de palmas pro Senna aí, que tá trazendo um evento pesado pro Brasil aí, mano. É raridade disso acontecer. E é isso, família. Os campeões vão chegar como, velho? Maluco do céu, velho. E é isso, família. Quem? Quantos números aí, Lucão? Quantas duplas? 60 duplas. 120 MCs na casa, família! Ó, vai ser Street Fighter, vai ser normal? Normalzinho, né? Normalzinho, cremosinho. Cadê o Léo? Chega aí, Léo. Chega aí, vamos entregar aqui também, ó, pro Léo. Ele que foi campeão aí do sorteio do aniversário da BDA há 3 anos. A gente prometeu que ia entregar esse fone do Beats by Dre, original, vindo dos Estados Unidos, Bluetooth. Ele que comprou ingresso e baixou o aplicativo da Filtre. Uma salva de palmas aí pro Léo, família. Parabéns, guerreiro. Tamo junto, molecote. Parabéns. E é isso, família. De 1 a 60. 1.